Fala galerinha, eu sou o Norberto, esse aqui é mais um vídeo do canal Elefante Literário. Eu já vou começar pedindo pra você, se puder seguir o Elefante Literário nas redes sociais, que vai estar passando por aqui, se inscrever no canal se ainda não for inscrito. Simplesmente que eu amanheci hoje meio resfriado, tá um caso sério aqui, mas vamos fazer a tag 5 estrelas, que é uma tag que tá bombando aí, né, e eu tô atrasado. Mais uma vez, como sempre, quem criou foi o Otávio do canal Palco de Leituras, e esse ano pra mim tá sendo assim, um grande surto de livros 5 estrelas, tá um ano muito bom em leituras. E foi até difícil, assim, em alguns momentos, escolher alguns livros para essas categorias. Eu poderia colocar vários outros, mas dessa vez eu escolhi só um para cada. São 7 questões sobre livros 5 estrelas e a primeira é um livro 5 estrelas que não foi favoritado. Essa aqui foi por muito pouco, na verdade, porque, assim, é um livro que eu adorei. É o livro mais recente do autor de Perdido em Marte, que é o livro Devoradores de Estrelas. Gente, que livro maravilhoso. Eu amei simplesmente da primeira à última página. Tudo bem que em alguns momentos ali do meio do livro ele fica um pouco monótono, mas é porque a construção da história é feita de uma maneira que você, assim, se apega muito aos personagens. Você se apega muito à história, você se importa muito com o que é que vai acontecer. É um livro, assim, maravilhoso. Ele é bem grandinho, mas passa muito rápido a história, apesar também de todas as informações científicas, coisas de ciência física, astrofísica. Tá entendendo? Assim como em Perdido em Marte. Aqui eu acho que tem mais informações desse tipo, mais coisas que deixam você, tipo assim, meu Deus, como eu sou burro. Mas no final das contas, é uma maravilha. 5 estrelas, com certeza. Mas não favoritei, não sei por que ainda. Talvez eu favorite depois desse vídeo. 2. Um livro 5 estrelas que não merecia essa nota, mas que você deu 5 estrelas mesmo assim. E eu tive que procurar, né? Eu sempre procuro no meu Scooby as coisas, as notas que eu dei para os livros. E eu peguei um livro bem antigo que eu dei 5 estrelas na época. Hoje em dia, eu não sei se eu daria 5 estrelas. Por isso que, às vezes, né? Talvez não merecia essa nota. Mas é o livro Will e Will. Tem muita gente, inclusive, que odeia esse livro. Que abandonou e tudo mais, mas eu não sei o que aconteceu. Acho que na época eu gostei muito, né? Dei 5 estrelas, certamente. Então, eu lembro que era uma história divertida, mas não lembro muitos detalhes. Eu acho que talvez não merecesse essa nota, mas foi a nota que eu dei, não posso fazer nada, né? A vida tá aí pra ser vivida, é só se vive uma vez. 3. Um livro 5 estrelas que te surpreendeu. E esse livro, minha gente, simplesmente que eu vou pegar até aqui. Eu tô fazendo lives lá na Twitch, certo? Na roxinha. Aproveitando, se você ainda não me segue lá, o endereço é esse que tá aqui aparecendo na tela. /ElefanteLite, do mesmo jeito que nas outras redes sociais. E, inclusive, tá no plástico, eu tô tirando do plástico agora. É um livro que tem um resgate lá das pessoas escolherem a minha próxima leitura. E Luísa Fajardo escolheu essa leitura, que foi, assim, um surto. Inclusive, todo o contexto por trás desse... Por trás não, né? Que envolve essa leitura... Inclusive, a continuação é um grande surto. Mas, quem acompanha já sabe qual é. Eu estou falando de Um Estranho Sonhador, de Lane Taylor. Que livro maravilhoso, minha gente. Me surpreendeu demais. Muitas pessoas já tinham dito que ele era muito bom, inclusive Igor Soares. E aí, o que é que acontece? É realmente maravilhoso. É muito bom. Tô doido pra ler a continuação. Esse aqui me surpreendeu demais. É uma fantasia que eu não esperava que eu fosse gostar tanto dos personagens, da história, da construção ali do universo e tudo mais. Ele é um pouco grossinho, mas é muito rápido de ler. A diagramação dele é bem tranquila na edição física. Eu li no Kindle, né? Na época eu ainda não tava com esse livro físico aqui e me surpreendeu bastante. 4. Um livro 5 estrelas de um gênero diferente do que você costuma ler. Normalmente, eu acho que eu nunca li biografias, memórias. Pensando bem, acho que eu nunca li. Será que um dia vem aí? Talvez. E eu também não leio muitos livros de poemas, mas eu li Ato Institucional do Ódio, de Tycho Farpelli, e simplesmente aqui, minha gente, esse aqui é um livro maravilhoso. Que sabor, que força, que potência, jeito de fazer a gente refletir sobre os textos que estão aqui. É um livro que vai abordar diversos assuntos em todas as suas rimas, e esse aqui é um livro que eu fiquei encantado, não só pela edição, que tem algumas páginas que tem um projeto gráfico diferenciado, como pelo texto, como pelo conteúdo em si. Sou um grande admirador de Tycho aqui nessa internet, do trabalho dele, e assim, eu fiquei muito feliz quando eu terminei essa leitura. Inclusive, se você quiser ler, fala com ele nas redes sociais, é só procurar Tycho Farpelli, que você vai encontrá-lo, que aí você pode pegar o seu exemplar. 5. Um livro 5 estrelas de não ficção. Eu também leio pouco de não ficção, né? Pensando bem. E um que eu li, e foi 5 estrelas na época, porque faz tempo que eu li, inclusive eu tava na escola ainda, é o livro Transformando Suor em Ouro, de Bernardinho. Eu nem lembro direito sobre o que fala, mas na época eu era bem atletinha, jogava vôlei e tudo mais, tudo a ver, peguei o livro, tá? Uma questão de motivação, e simplesmente amei. Eu lembro que eu amei de verdade, assim, essa leitura.
Assim que eu terminei de ler, eu já tinha Scooby na época, se eu não me engano. Aí fui lá e marquei 5 estrelas. Nossa, adorei, não sei o quê. Li nota 10. E foi uma leitura que assim, me marcou. A lembrança da leitura me marca até hoje. A lembrança do momento que eu li, porque da leitura em si eu não tenho muitas lembranças. Mas é um livro de não ficção que eu dei 5 estrelas. Eu acho que recentemente eu não li nenhum livro de não ficção. Li alguns contos, alguns ensaios, coisas do tipo. Número 6. Um livro 5 estrelas que valeu o hype. E eu trouxe pra cá um livro recente de Taylor Jenkins Reid, lançamento recente, que é Malibu Renasce, né? Tem vídeo aqui no canal, inclusive, vou deixar aqui nos cards. E é um livro, assim, minha gente, que eu amei tanto. É um livro que me trouxe diversos sentimentos diferentes a cada página. Tinha página que eu tava chorando, aí eu virava a página e tava rindo. É um livro que eu me importei com os personagens, que eu tava me preocupando para saber o que é que ia acontecer, como ia terminar, como as coisas iam se desenrolar. Um livro que prendeu minha atenção o tempo todo, basicamente, que depois que eu terminei de ler, eu saí recomendando para várias pessoas, inclusive as duas edições que eu tinha aqui em casa, eu sorteei porque queria que esses livros fossem para outras pessoas, que outras pessoas tivessem a oportunidade de ler. É um livro que eu dei 5 estrelas, que eu amei e que simplesmente, totalmente e com certeza, valeu o hype que teve, pelo menos para mim. 7. A polêmica. Um livro que foi 5 estrelas para todo mundo, menos para você. Esse aqui é da mesma altura, né? Estamos falando dela. Não é Evelyn Hugo, porque Evelyn Hugo é maravilhoso. Mas estamos falando de Daisy Jones and the Six. Eu acho que eu dei 3 estrelas, ou foram 3 estrelas e meia, não lembro muito bem. Eu não gostei tanto assim desse livro, apesar de ter gostado também, né? Dos que eu li até agora dela, foi o que ficou ali, menos estrelas. Não é um livro que não é bom, que eu não achei bom, que eu gostei, né, na verdade. Mas, enfim, não foi as 5 estrelas que muitas pessoas deram. Não foi o que aconteceu no meu caso. Inclusive, muitas pessoas favoritam, até acham que é o melhor dela, né? Já fui cancelado algumas vezes por causa disso, mas tudo bem. A vida segue. Então foi isso. Amei essa tag. Bem rapidinha, os livros que a pessoa ama, né? Aqui trazendo de recomendação pra vocês. E eu queria que vocês me deixassem aqui nos comentários livros 5 estrelas de vocês que vocês queriam que eu lesse um dia. Vocês querem saber a minha opinião. Querem saber o que é que eu achei dessas leituras. Mais uma vez, segue o Elefante Literário nas outras redes sociais que ficam aparecendo aqui embaixo do vídeo. Se for comprar algum livro, né, na Amazon Submarino Americanas, usa o link que tá aqui no box de descrição que vai me ajudar demais e vou agradecer muito por isso. Obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui e a gente se vê já já aqui no Elefante Literário. Valeu!